E aí, gente, beleza? Videozinho aqui de review falando desses captadores maravilhosos aqui, que são os MG-DG20, ou seja, os captadores que levam a assinatura do lendário guitarrista do Pink Floyd, David Gilmour. Mas antes de eu fazer o review, eu vou te contar aqui rapidinho, de forma resumida, a minha história de como eu conheci esses captadores, tá? Então vamos lá. Eu fui fazer um trabalho em Teresina, na loja Bumba Records, que era vários vídeos tocando nos produtos que tinham lá, né? Tinha PRS, tinha guitarras Condor customizadas, amplificadores, enfim. Depois de ter gravado vários vídeos, inclusive eu vou deixar um videozinho aqui que foi dessa época, foi o único que eu encontrei aqui no YouTube. Tinha um vídeo completo, né? Eu fazendo a demonstração de várias guitarras lá. Mas eu só encontrei esse aqui, tá? Depois você dá uma conferida aí. Eu tava bem novinho. Então, depois de ter gravado vários vídeos, aí o rapaz lá da loja trouxe uma Condor pra eu testar. Uma Strato. Aziel, testa essa guitarra aí. Eu peguei e toquei um som maravilhoso. Timbre lindo mesmo. E eu fiquei impressionado. Caramba, bicho, que captador é esse? Porque a guitarra que eu tava testando era igual uma que eu tinha, que era uma Condor GX50. Só que o timbre dessa guitarra tava de um jeito maravilhoso e tinha um captador diferente. Aí ele me falou, ah, esse aí é o captador do David Gilmour. E eu, cara, eu pirei assim, eu não sabia nem que era o captador do David Gilmour, mas eu gostei do captador logo de cara. Aí ele me contou outra história, que teve um rapaz que foi comprar um amplificador lá na loja, e esse cara, ele era muito criterioso, ele só comprava coisa de marca. Pra ele, ou era Fender, ou era Gibson, ou era Orange, ou era Marshall, ele só queria, ele não queria nada nacional. Então ele foi lá pra escolher um amplificador. No que ele estava lá testando, o rapaz da loja chegou com essa guitarra envenenada, né? Esse cara, experimenta essa guitarra aí, chegou semana passada, a gente não viu ninguém tocando com ela. Ele contou alguma historinha lá pro rapaz testar, né? Ele pegou e tocou e o cara ficou impressionado com o som da guitarra. E ele ficava naquele tira e bota, né? Tirava a guitarra dele, botava a Condor. E ele ficou naquele impasse, porque a guitarra, segundo ele, né, deu um pau na guitarra dele, né? Foi a expressão que o rapaz da loja me falou. E para finalizar a história, o rapaz não comprou o amplificador. Ele ficou de pesquisar amplificadores nacionais, já que ele tinha acabado de ver ali na frente dele uma guitarra nacional com um bom captador instalado, com um timbre bem superior à guitarra dele. Ok, essa foi a história do cliente que foi na loja querendo comprar um amplificador, acabou conhecendo essa guitarra envenenada, se surpreendeu com a guitarra, acabou não comprando o amplificador e acabou revendo os seus conceitos, né? E eu também fiquei muito impressionado com o captador, tanto é que depois eu falei com o pessoal da Condor e pedi também um kit de captador desses, só que eles não tinham o kit completo, só tinham os captadores sem o circuito ativo desse kit. Então eles mandaram para mim somente os captadores com a bateria, o jack lá para fazer a conexão, que foi um set que eu usei durante muito tempo na minha Condor GX50 e essa guitarra ficou com um timbre maravilhoso. E agora eu recebi o kit completo com o circuito e instalei nessa guitarra aqui, como você pode ver aqui no vídeo do unbox, é o circuito completo e eu vou te mostrar as funções que esses controles aqui fazem. Então vamos lá, acabou essa parte de história, né? Era só para te contar mesmo como foi que eu conheci esses captadores. Eu vou fazer o teste aqui ligando direto na minha interface de áudio. Eu não vou ligar em nenhum equipamento por enquanto. Quando eu for ligar no equipamento eu aviso, tá bom? Por que que eu quero fazer assim? Porque eu quero que você escute o som do captador como ele é. Ah, Oziel, mas tá passando por essa tua interface aí, que é uma interface muito boa, vai mascarar o som. Não, não vai mascarar nada. Pelo contrário, uma interface boa, ela traz o som de forma mais transparente possível. Seria ruim se a interface realmente, de fato, estivesse alterando o timbre natural do instrumento. Mas a vantagem de ter uma boa interface de áudio é ela manter a transparência do som, tá? Eu vou fazer dessa forma porque quando eu ativar esses controles aqui, você vai ver a diferença de forma mais clara. E antes de fazer o teste, entenda logo como funcionam esses controles aqui. Esse primeiro aqui, ele tem um boost de médios, tá? Vai aumentar mais os médios, o volume vai chegar mais, tá? Isso aqui é muito legal para quando você está tocando, fazendo um solo e quer aumentar mais a sua distorção, você aumenta ele, tá? Terminou de fazer o solo, volta.
porque o som da sua guitarra vai ficar bem mais alto, tá? Esse outro aqui, ele vai trazer um boost de graves e agudos, tá? E quando você aumenta esses dois juntos, o volume da guitarra sobe muito. Então é por isso que eu estou te explicando logo isso, porque eu vou deixar o som da minha interface de áudio já bem baixinho, o canal, eu vou até colocar ali uma redução de nível de volume, justamente para você poder ouvir desde o som natural até o som no máximo, tá? Porque se eu deixar do jeito que está aqui, de forma natural, vai acabar clipando o canal de entrada da interface. Então, eu vou dar essa diminuída de decibéis na entrada da interface, né? Para compensar quando eu aumentar tudo, né? Para você ouvir a guitarra com todo o seu volume, né? Do boost de ganho, sem ter nenhuma distorção. Beleza? Então vamos lá, eu vou te mostrar primeiramente o timbre natural e depois eu vou fazer a redução de volume para você ouvir as diferenças desses controles. Vamos lá! Então olha aí, ó. Som dos captadores da sua forma natural, né? Com todos os boosts aqui desativados, tá? Só o volume. Captador da ponte. Ligado direto na interface. Ponte e meio. Meio. Meio e braço. E braço. Ok, agora vamos ver aqui com os boosts, ó. Eu vou colocar bem aqui no captador do braço mesmo. Olha o boost de médio. Olha a quantidade de volume que já chega. E aqui é o boost de grave e agudo. Agora aqui já chega praticamente clipar aqui. Eu tô olhando aqui na minha interface, o volumezinho já tá dando um clipe ali. Mas eu acredito que o som aqui pra você ainda esteja aceitável, né? Captador, ponte e meio. Tudo ligado, olha a diferença. Ligou, ligou. Então aqui eu configurei o áudio para você ouvir toda a extensão do áudio sem ter nenhuma clipagem, tá? Isso aqui em um volume normal no PA, se você aumentar isso aqui, corre o risco até de distorcer. Então, para que é legal isso aqui? É quando você está usando um pedal de distorção e você quer dar um boost a mais de entrada, então você aumenta isso aqui, aí a distorção vai aumentar bastante. Aí fica bem bacana. Gente, independentemente se você curte Pink Floyd ou não, é um set de captadores que vai fazer uma diferença magnífica na sua guitarra, para melhor. Não é porque você não gosta de Pink Floyd que você não vai gostar desse captador. Não, esse captador vai fazer a tua Strato falar como nunca falou antes. Realmente é um kit de captadores muito bom, indispensável para mim. Eu não me vejo mas sem esses captadores, né? Tanto é que eu tenho o meu antigo desde 2009, 2010 e até hoje ele funciona mesmo sem a placa de circuito, todo doido, ele está instalado em outra guitarra ali e nessa guitarra eu instalei o kit completo. Os captadores EMG são importados e distribuídos pela PIGuitars e você pode comprar o seu captador EMG diretamente do site do distribuidor
com toda a segurança e a garantia que você vai estar comprando um produto original. O link eu coloquei aqui na descrição do vídeo, tá? Logo aqui abaixo tá a descrição e tá o link aí para você clicar e ver os preços e ver a melhor forma de pagamento para você. O que você achou desses captadores? Pode ser que você seja um daqueles extrateiros mais tradicionais, mais raiz, né? Que faz questão do captador single, mesmo de uma bobina, com aquele ruídozinho que é tradicional do captador single. Eu particularmente prefiro ele sem ruído, né? Eu gosto já desse sistema de captadores single já sem ruído, mas é uma preferência minha. Eu sei que muita gente também prefere o captador single, mas aí, o que você achou do som? Você acha que lhe agrada? Você acha que essas funções aqui seriam úteis para você na hora de tocar? Deixa seu comentário aí. Um grande abraço, tudo de bom, obrigado Piguitas, toda vez eu me atrapalho na hora de falar o nome. Obrigado pela parceria, obrigado pelo carinho, tamo junto. Um grande abraço, fica com Deus, valeu!